E se? Não, mandou mal. Essa porra de jogo é mais estressante que a própria vida. E aí? Tá melhor? Não.
Se preparou pra levar uma surra?
pessoas não afiliadas não superou a média. No entanto, visando a segurança, a polícia de Night City aumentou o nível de ameaça para 2, orientando viajantes a evitar as estradas secundárias. Fiquem ligados, pois estamos atualizando as informações. Atualizado para 01 no setor. Repito, status atualizado para 01. Voltem à rotina diária. Câmbio e desligo. Toma essa!
por favor! Unidade Especial do Domingo, nova ocorrência de crime. Entendido, Central. Aguardando coordenadas. Todas as unidades. O suspeito fugiu das patrulhas. Retomem a busca imediatamente.
Olha, sem sentimento. Pode aparecer. Se esforcem um pouco! Matem! Ugh!